quietinho. Eu tô achando muito lindo, vocês são muito comportados. Então, pessoal, vamos começar a nossa conversa. Vocês sabem quem eu sou? Sim. Sabe? Não. Você me conhece? Não. Todo mundo? Não. É? Mas, de repente, vocês me conhecem de outros lugares, né? Mas não do que eu vim fazer aqui hoje, tá? Hoje eu vim aqui representando o CTG. Qual CTG será que eu vim representando? Querência da Amizade. Olha, vocês estão sabendo. É o único CTG que atualmente tem na cidade, né? Além do CTG Querência da Amizade, a gente também tem piquetes, né? Que representam a tradição gaúcha. Tem o pessoal que se organiza, que laça, que vai para o rodeio, que continua aquela tradição. O que é feito lá no CTG, vocês sabem? A gente dança. Mas, o que é feito lá no CTG? Dança, também a gente tem que fazer outras coisas, tem que fazer um filme. O que mais? O que mais acontece lá? Canto. Canto, isso. Além da dança, tem o canto. Muito bem lembrado. O que mais que vocês já viram por lá? Que a gente falava antes aqui. O nome, lembra? Da chula também, né? Que é um tipo de dança, mas é individual. E eu não disse pra vocês também o meu nome. Meu nome é Rosilei, tá? Rosilei, isso aí. Conseguiu? E esse aqui é o? Juliano. Pode vir aqui pro lado lá. Te apresenta, Juliano, pra quem ainda não sabe quem tu é. Diz o teu nome, tua idade, o que tu faz no CTG. Eu danço chula, tenho 7 anos. Desde que idade tu dança lá no CTG? 5 anos. Isso aí. Hoje o Juliano veio comigo. Mas além do Juliano, tem um monte de outro piá que tá por lá no CTG. Tem menino com 2 anos lá dançando, né? E que, o meu filho também. Meu filho agora está com 4, mas ele começou com 1 ano e meio lá também. E que idade vocês têm? 10. Participar lá do CTG? Tem sim. É. Então, assim, como a gente estava falando, lá no CTG acontece dança, acontece canto, acontece música que é cantada individualmente, mas também tem música nos fandangos, que são os bailes, né? E como a música está sempre acontecendo, a música no CTG, hoje a gente veio aqui para falar e para brincar um pouco com vocês sobre a música. A música tradicionalista, tá? Vocês devem conhecer um outro tipo de música, né? Não só a música que fala do gaúcho ou que é do ritmo aqui do Rio Grande do Sul. Vocês devem conhecer várias músicas que são tocadas no país inteiro, no mundo inteiro. Quem gosta de música? Levanta o dedo. Escutar uma música, dançar uma música é muito bom, né? Dá uma alegria pro corpo, dá uma energia, a gente fica mais feliz, não é mesmo? E hoje, então, eu vou falar especificamente da música aqui, do Rio Grande do Sul, da nossa história. Tá? Vou colocar uma música para ver se vocês já escutaram alguma vez. Oh,
Puxa, do Rio Grande do Sul. E o que, que ele dizia? Ele corria notícias que um gaúcho lá na estância do Paredão. O que mais? Essa música que você já tinha escutado alguma vez? Sim. Alguém sabe o nome dela? Tordilho Negro. Ela está contando a história de um cavalo, Tordilho Negro, que era danado, não se deixava domar. E daí teve a história de um homem que foi lá e deu conta, né? Então, essa música aqui, ela é bem gaúcha, ela está contando a história daquele homem que vive lá no campo, como a gente escuta muitas vezes na música gaúcha, no pago, né? Que é aquele homem lá do interior, que lida com as coisas da natureza e que principalmente usa o cavalo para ajudar no seu serviço. Né? Para que o cavalo serve lá no campo? Fazer seu serviço, ajudar. Mas o cavalo vai lá e faz sozinho e sabe o que tem que fazer? Não. Tem que ter dono. O homem vai lá e usa o cavalo para ajudar. Mas que tipo de lida? Que tipo de atividade? Nossa. Para laçar quando alguma novilha, algum boi se perdeu, então para trazer junto, para tocar a tropa, tocar os bois, né? Muitas vezes os bois estão soltos lá no campo e eles precisam ser recolhidos, então o cavalo é auxiliado, é o auxílio, né? O homem é auxiliado pelo cavalo. Que outro animal também ajuda o homem nessa lida, principalmente com os bois? O cachorro, muito bem lembrado. Tem muita música gaúcha que também fala desse cachorro, né? De algumas raças de cachorros que ajudam muito na lida, que conseguem perceber, até mesmo às vezes o homem está lá dentro de casa, no seu horário de descanso, na sexta, e o cachorro se atenta lá que tem uma novilha, que tem uma vaca, que tem um boi que está caindo fora de onde deveria e ele dá o aviso. Ele vai lá e toca de volta. Ou muitas vezes até com as próprias ovelhas, não só com bois, com vacas. Porque as ovelhas também são criadas em grande quantidade. Vocês sabiam disso? Sabiam, mas de repente não lembravam, né? Então essas músicas do gaúcho, principalmente as músicas mais antigas, elas contam essas histórias. Hoje, a gente vive muito dentro da cidade, não é mesmo? A maioria dos lugares onde a gente vai, tem uma casa pertinho da outra, tem um monte de prédio alto, as pessoas vivem bem pertinho. Mas, antigamente, se vivia muito longe. Era uma casa aqui e outra casa quase que na Estrela, outra casa quase que na Itaquari. Era tudo muito distante. Então, era muito mais interior, era muito mais zona rural, como a gente chama. E eles viviam muito do campo, da lida com o gado, da lida com os animais, pequenas plantações para poder ter o que comer, né? A natureza era muito importante para o homem naquela época. E ela era muito valorizada por essa música também. Com o passar dos anos, as músicas foram mudando de estilo, né? Mas nunca deixou-se de contar essas histórias que os antigos contavam. E além disso, esse povo só trabalhava quando era mais só tudo inferior? Não, eles também se divertiam, não é mesmo? Como é que chama o baile de gaúcho? Como é que é o nome do baile de gaúcho? Fandango. Quem é que já foi no fandango? Tem música boa no fandango? Sim. É bom de dançar? Sim. Vamos tentar dançar uma musiquinha de fandango? Não. Tá com vergonha? Thank you.
dança? Sim. É um ritmo bom, né? Vocês sabem que ritmo é esse? Vocês conhecem esse ritmo? Não. É o vale? Não. Ó, a Juliana tá com um bom assistente aí. O valeirão, pessoal, ele é o ritmo que foi criado justamente aqui no Rio Grande do Sul. Teve muitas pessoas que vieram pra cá. Primeiro era tudo deserto, né? Assim, só tinha um ou outro índio, mas nessa região aqui, pouco, onde a gente vivia, pelo estado existiam alguns índios. E começaram a vir pessoas lá de longe, lá da Europa, alemães, espanhóis, portugueses, pra ocupar o Brasil. Mas principalmente aqui na região sul, a gente teve os espanhóis e os portugueses, né? Aqueles vindo da Espanha e de Portugal. E de lá eles trouxeram algumas músicas, né? Eles trouxeram principalmente a valsa, a polca, a mazurca, o shot. E aqui, cada um que vivia aqui foi dando o seu jeito de tocar. E essa música foi transformada. Então esse ritmo que hoje a gente dança, o valeirão, ele existia um ritmo parecido já. Mas ele foi transformado e passou a ser o nosso valeirão. Assim como também o nosso shot, a chimarrita, o chamamé, a milonga, vários ritmos que hoje ainda são tocados, né? Mas nós temos um ritmo que é nosso, que foi criado aqui no Rio Grande do Sul. Vocês sabem qual é? Quem lê já pode colocar na tela. Tá lá escrito. Ah, não, tá lá. Até não veio, tá maior. Deixa eu pequenininho. Como é que é o nome que tá ali? Fala bem alto. Bugio. Vocês já ouviram falar em bugio? O que é um bugio? Uma espécie de macaco. Uma espécie de macaco. Uma dança. E também é uma dança. Mas o que que tem a ver esse macaco com essa dança? O macaco dança. O macaco dança? O macaco dançaria. O macaco dançaria. Quem é que sabe? Eles se imitam uma espécie de macaco. Eles se imitam uma espécie de macaco? Também. Também. Mas imitam o que do macaco? Como ele anda? Também. O que mais? Como ele fala? Não, não fala. Não é. Quando ele fala, ele pula. Quando ele pula. Quem mais dá uma dica aí? Quem acha alguma coisa diferente? O que pode ser do bugio? Se eu disse que eles criaram a música através do bugio, do macaco lá, do bugio, o que será que eles pegaram do bugio para poder criar a música? O ronco. O bugio não fala, mas ele faz um barulho, ele faz um ronco. Né? Principalmente quando ele está mais agitado ou quando ele anda lá entre as árvores. E daí sim, nós tivemos um homem. Que foi Neneco Gomes. Aqui nessa tela não está muito grande, mas tem uma imagem aqui justamente do homem tocando a gaita. E a fase de um bugio, porque esse homem, né, Gomes, ele escutava os sons da natureza, ele observava o que estava acontecendo ao redor dele. E ele começou a ver que o ronco do bugio era sempre no mesmo ritmo. E daí, quando ele pegou o seu acordeão, que é, a gente chama mais de gaita, né, que tem algumas diferenças. Ele pegou a sua gaita e ele começou a ver que tinha ali uma gaita que ficava muito parecida com aquele somzinho que dava lá no bugio. E ele começou a transformar o ronco do bugio em música, porque era sempre no mesmo ritmo. E daí ele fez uma música nova, um ritmo novo, que é o bugio
que é nosso. Então, o bugio é o ritmo genuíno do Rio Grande do Sul, através dele. João Pedro. Vou botar um bugio para vocês escutarem. É difícil de dançar bugio. E outra coisa que a colega falou ali, que se movimentava como bugio, justamente, o bugio ele é dançado assim, ó, a preto e peão, né? E como é que os macacos andam? Os braços, né? Fazendo aquele movimento dos lados. Então, até a dança foi feita de acordo com o ritmo do macaco, né? Que é do bugio. Eu sei qual é o som da tristeza. Thank you.
Uns olham, daí saem, deixa o outro levar. Muito bem. Ó, o que que ele falou? Fala bem alto pra todo mundo. É da estátua do lançador. Essa estátua tá onde? Na nossa capital. Onde é a nossa capital? Alegre. Ó, esse senhor aqui. Tá? Quem será aquele senhor da estátua do lançador? Alguém sabe? Já participou de CTG? Não, não participei, mas eu tenho
Ah, tu tem da tua família? Sim. Teu avô que te conta essas coisas? Ó, que bom! Justamente o que Paixão Cortes e Barbosa Leste fizeram. Eles não deixaram só para os netos deles, né? Para a família deles, como no caso do meu avô, que bom tá te trazendo isso. Mas eles pensaram em todas as crianças, em todos os jovens que tinham que conhecer o que tinha acontecido antes, né? Então, tem tudo registrado para... Que bom que meu avô te contou, mas para aqueles que não tiverem quem contar, tem como conhecer, né? Lendo, escutando sobre a cultura gaúcha. E daí, além disso, nós temos também as músicas que a gente chama por aí de música gauchesca. É uma música mais simples, que é a música que é cantada em qualquer lugar. Porque tem umas músicas de gaúcho que são bem difíceis de entender. Vocês já tentaram entender todas as músicas? Tem umas que elas têm uma linguagem, uma forma de se expressar muito característica. E olha, vou dizer pra vocês. Às vezes eu tenho que pegar a letra da música e sentar do lado do dicionário. Tem que olhar palavra por palavra para entender o que está dizendo ali, né? De tão bem feitas músicas que são. Mas as músicas mais simples que estão aí tocando nos fandangos, nas festas, a gente chama de música gauchesca, né? Que não é aquela música muito apurada. O ano passado a gente teve um show de um homem muito importante para essa cultura da música gauchesca, que ele cria, que ele canta, que ele toca, que foi o Luiz Marenco. Vocês já ouviram falar dele? Não? Luiz Marenco teve ano passado aqui no nosso CDG. Ele fez um fandango, né? Tocou durante uma noite toda. Ele é uma pessoa muito importante para essa tradição. E esse ano, a gente teve aqui no CDG também um show bem importante durante a Semana Farroupilha com... Vou falar César. Alguém sabe? César Oliveira. Sabe também o nome deles? Então agora primeiro eu quero um bom dia bem bonito. Bom dia! Bom dia! Vocês já fizeram o lanche da manhã? Sim! Cheia? Sim! Ai, então por isso eu achei o bom dia muito forte, muito bom. Hoje nós estamos aqui representados de quê? Gaúcho. E por que a gente está usando essa roupa? Quer dizer que só nós somos gaúchos? Não! Quem mais aqui é gaúcho? Todo mundo! Isso! Por que vocês são gaúchos? Porque a gente está no Rio Grande do Sul. Isso aí, a gente nasceu e a gente vive no Rio Grande do Sul. Agora outras pessoas que nasceram em outros lugares e vêm para cá e gostam de viver aqui e gostam da cultura gaúcha, também podem ser chamadas de gaúchos? Sim! O nosso estado é um estado muito acolhedor. Quem quer vir gostar da nossa terra, que seja bem-vindo, né? Sim. Pois então, pessoal, eu me chamo Rosilene e esse moço? Juliano. Que idade tu tem, Juliano? 7 anos. E eu tenho 34 anos. Vamos fazer hoje amanhã. É? Então amanhã nós vamos voltar na escola para comer o bolo. E nós viemos hoje conversar um pouquinho com vocês sobre a cultura gaúcha. Mais especificamente, sobre a música gaúcha. Quem gosta de música? Eu! Quase todo mundo gosta de música. Mas não é pra levantar a mão assim, ó. É assim, ó. Quem gosta de música? Levantar a mão de verdade. Passando. Mas é a mão? E quem gosta de dança? Eu! Então, e a música gaúcha? Da onde que ela surgiu? Como é que existe a música gaúcha? Você sabe? Não. Não? Vou botar uma música aqui pra ver se vocês conhecem. Eu conheço. Eu tô de uma música.
Alguém gosta de escutar, alguém relembra do seu tempo antigo através dela. Tem alguém lá na casa que escuta? Eu! Já escutaram em casa? Sim! Eu gosto muito, Eu escutei. Típica aqui do estado. Já perceberam isso? Sim! Vai ter que levantar a mão, mas eu quero que cada um, assim, vou escolher alguns, que me cante um pedacinho ou fale de uma música gaúcha que conheça. E tu sabe um pedacinho de uma? Não, tanto que eu acabo de dizer que ele morreu. Ah, tu sabe uma música? Tu? Ele que tá com o dedinho levantado. Tudo. É. Tu sabe uma música gaúcha? Qual? Ah,
Não lembra? Diz que sabe, mas não se lembra. Quem lembra de um pedacinho de uma música? Maçanico. Como é que é o maçanico? Maçanico, maçanico, maçanico do banhado. Quem não dança, maçanico, não arruma namorado. Que mais? Oh. Eu mais só um pouquinho, a colega levantou o dedo. Pode falar. Esse é o bracinho da mão baixa. Isso, muito bem. Que mais? Quem sabe? A querência manda. Como é que é? Eu sei, querência manda. Eu sei. Isso. Eu sei essa música. Eu que não. Eu penso. Ó, oh, ele a falou aí. É do Rio Grande do Sul. Como é que é essa que está cantando? Ela, ele falou. Ah, tá, da querência amada. Tu? Eu sou do sul. Eu sou do sul, como é que é o resto? É só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem um céu azul. É só olhar e ver. Não é isso? Quem mais sabe outra? Eu conheço não. Não? Mas vamos pensar agora. Aqui, a música que ele falou, eu sou do sul, a minha terra tem um céu azul, é só olhar e ver. Sobre o que, que a música está falando? O homem observando o espaço onde ele vive, onde ele mora. Muito bem. Ele está falando da minha terra, né? Do campo, do pago onde ele vive e que tem um céu azul. Ou seja, quer dizer que todos os dias tem céu azul? Sim! Às vezes está chovendo, às vezes está nublado. Mas quando ele diz a minha terra tem um céu azul, quando é dia de sol que o céu está azul, a gente não fica mais feliz? Sim! Então com a letra da música ele quer dizer assim, eu sou tão feliz aqui que mesmo que esteja nublado ou chovendo, eu sempre estou muito bem neste lugar. Né? Ele quer dizer que é muito bom estar aqui, que ele gosta de estar nessa terra. É isso que ele quer dizer na música. Agora vamos pensar na outra lá. Como é que era o pedaço da música que tu falou ali? Estrela do Brasil. Não, não, vamos ver. Vai, fala. Planície e serras dos braços que me puxam da linda mulher gaúcha. Beleza da minha terra. Já, novamente, tá contando coisa do Rio Grande do Sul? Sim. Tá. Porque a gente tem a região da serra e tem a região da planície. O que, que é planície? O que, que é planície? É um solo, um lugar onde a gente tá, que é plano. Que tu olha lá longe e continua sempre na mesma linha. Na serra é assim? Não. A serra é cheia de morro, né? Vocês algum dia já foram pra Gramado, Canela, Nova Petrópolis, quem já foi? Pra Serra, Caxias, Bento Gonçalves, Garibaldi, alguém já foi? Eu é cheio de morro quando a gente viaja pra lá, faz um monte de curva, sobe e desce, né? Isso ali é o início da Serra. Lá no Valente, a gente fez uma muito legal, ó, valorizando a cultura. Fala. Um dia meu pai cortou uma serra e era muito barulhento. Ah, daí a serra, aquele instrumento. Mas essa serra que nós estamos falando agora não é essa serra que o pai usou. A serra que nós estamos falando é quando um lugar tem muito morro e morros muito altos, a gente chama aquilo de serra. É a serra gaúcha falando do relevo, de como é o chão daquele lugar. E aqui no Rio Grande do Sul tem lugares que é muito alto. Então olha só, voltando. Então a música aqui falava da felicidade de viver no estado do Rio Grande do Sul. A música que ele lembrou já está contando de como é o relevo, de como é o solo do Rio Grande do Sul. E está falando também da valorização da mulher, né? Da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra, né? Quem mais lembrou de música antes? A Lavone. Qual que tu tinha falado? Você lembra. Você lembra. Não.
Ah, Lorena falou do maçanico, né? Maçanico, maçanico, maçanico do banhado. Quem não dança o maçanico, não arruma namorado. Por quê? Antigamente, as pessoas viviam muito longe uma da outra. Era como se fosse uma casa aqui, outra quase já lá em Estrela, outra lá em Taquari. As pessoas tinham grandes propriedades de terra, produziam o gado, faziam as pequenas plantações, mas viviam muito longe. Quando é que elas se encontraram? Quando tinha alguma coisa nas igrejas, né? A festa de folias de reis, alguns momentos como missas, cultos, as festas de celebrações. E além disso, também se encontravam para os fandangos. Então eles iam para algum galpão, para algum salão e faziam a dança, né? E daí lá na dança, lá no fandango, era a vez de aproveitar para conhecer uma pessoa e talvez ali namorar e se casar. Então, maçanico, maçanico, maçanico do banhado. Quem não dança a dança do maçanico não vai arrumar namorado. Porque se for pro baile, fica lá, quietinho, paradinho, envergonhado, e não aceitar o pedido pra dança, não vai conhecer uma pessoa e depois, de repente, nem vai namorar ou se casar mais tarde. É isso que conta a música, né? Que mais? Fala. Não sabe ainda? Fala. Eu já viajei com meu pai. Tu já viajou com teu pai? Sim. Pelo Rio Grande do Sul, afora? Eu acho que sim. Então, olha só o que eu vim dizer hoje pra vocês em relação a essa música. Existem músicas muito antigas e músicas que estão sendo feitas hoje, que foi feito no ano passado, no ano anterior. Mas é muito importante, quando a gente escuta uma música, prestar atenção no que ela está dizendo. Porque através da música a gente pode aprender um monte de coisas. Vocês já sabiam essas coisas que eu falei para vocês dessas músicas? Não! Não, né? Então a gente sempre tem que prestar atenção na música gaúcha para conhecer ainda mais dos nossos costumes. De como que o povo que vivia antigamente aqui fazia as coisas. Os bisavós, tataravós, os avós de vocês, pra gente conhecer como é que era a vida aqui. Meu tataravó, eu nunca conheci ele, porque ele morava no outro. A minha tataravó morreu. É? Meu tataravó morreu. Então agora... Gildo de Freitas, tá? O que que diz essa música? Me chamam de grosso, eu não tiro a razão. Ele tá contando na música que ele é grosso, que ele é uma pessoa simples do campo, mas que muitas vezes ele nem sabe falar direito, mas que ele nunca esquece do respeito. Respeito, valores, a gente ter cuidado com o outro, fazer as coisas certas, isso é muito importante para o gaúcho. E a gente não pode só respeitar as pessoas quando está vestido com a pilcha. Em todo momento, o bom gaúcho tem que ter respeito. Tem que ter... O bom gaúcho tem amor no coração. E se a gente tem amor no coração, a gente vai respeitar o outro. Não é mesmo? Se a gente tem amor no coração, a gente não vai fazer o mal para ninguém.
A gente vai falar com as pessoas da forma certa. A gente não vai sair gritando e falando absurdos e xingando. A gente não vai sair atropelando e empurrando nos corredores da escola, né? A gente não vai pegar e sair por aí atirando pedra, ou estragando o pátio do vizinho, ou fazendo arte pra mãe e pro pai, né? Gaúcho que é bom é cheio de amor no coração. Fala. Essa música é pra ti? Mas além... Então, além desse senhor que tá no meio que fez essa música, aquela que a gente escutou ali no início, do tordinho negro, né, do cavalo, foi esse senhor da ponta que fez, que era o famoso Teixeirinha. Alguém já ouviu falar do Teixeirinha? Isso. E também tem o José Mendes, que fez uma música que se tornou muito famosa, que cantava assim, para Pedro, Pedro, para Pedro, Pedro, para. Já ouviu falar? É porque o nome dele é Pedro. Coitado. Ah, ele é Pedro? Sim. Ah. A música é Pedro. Mas ele tem problema com o nome dele, não. É que eles cantaram e olharam pra ele. Ah, não. Mas olha aqui pra mim, ó. Deixa eu falar contigo, então. Olha aqui no meu olho. Olha aqui no meu olho. Olha, que lindo. Olha aqui, deixa eu falar contigo. Mas eu vou falar uma coisa que o Pedro vai escutar, igual vocês vão escutar juntos. Olha que legal. Essa música que eu trouxe hoje, porque ela é famosa. Vocês sabem há quantos anos essa música é tocada? Há quase 70 anos. O quê? Então, gente, a gente tem que sorrir pro Pedro e dizer, olha Pedro, o teu nome é famoso. Olha quantos anos que toca essa música. É uma música famosa, no país inteiro eles conhecem essa música. Já pensou? O meu nome, Rosilene, não tem em nenhuma música. Alguém de vocês tem mais alguma música aí que tem o seu nome? O meu nome é Rosilene. Vamos devagar. Qual é o teu nome? João. Tem alguma música que tem João? É legal, né, João? E tu? Como é que é o teu nome? Matheus. Matheus, tem alguma música? Qual é que é a música, Matheus? Não, não. Ah, tá. Eu não lembro também. Também eu sei. Ó, tem que levantar o dedo. O cabelo da minha mãe também. Ah, tá bom. Quem mais conhece uma música com nome conhecido? Como é que é o teu nome? Tu? Tem música do teu nome? Qual é a música? Eu acho que não, né? Eu também não tô lembrada. Mas o meu nome não tem música nenhuma. Às vezes tem músicas que a gente coloca o nome, é, né? É, que a gente faz na escola. Mas aqui, no caso do Pedro, é uma música que foi feita... Na época não tinha CD, que nem a gente bota hoje, ou pendrive. Na época era um disco, bem grandão assim. Eu sei, é disco de vinho. Então assim, já que a música é em homenagem aos Pedros que vivem por aí, nós vamos convidar primeiro que a turminha que está perto do Pedro para vir olhar ali a da mesa. Pode vir aqui, então. Da mesa. Vem, vamos lá olhar as pessoas. Vai lá, filho. Esse aqui que contou a história que fala do nome Pedro. Esse aqui contou a história do Me Chamam de Grosso. E esse aqui contou a história do Tordinho Negro, que é do cavalo. Tá? Quem tava aqui na frente, sai, deixa esses de trás aqui vindo pertinho. Você conseguiu ver, Pedro? Consegui, não, né? Aí, tá. Então senta lá. Pode ver. Não precisa tão perto. Não,
contou a história do tortinho dele. E o Vinícius? Vinícius, senta aí. Olha o verde também. Pode ver. Geralmente eu falo bem mais forte. Então, quando eu contar até três, você tem que fazer silêncio para você conseguir escutar e entender o que eu quero falar, tá bom? Isso. Mas eu queria perguntar para vocês assim, vocês sabem como é que eu sei tudo isso que eu tô falando para vocês? Não. Mas tu é gaúcho e tu sabe tudo isso? Não. Meu pai é gaúcho. Vamos escutar agora. Meu pai é gaúcho. Todos nós somos gaúchos. Então assim, ó, a gente teve duas pessoas muito importantes que botaram toda essa cultura e todo esse conhecimento sobre a vida do gaúcho, como o gaúcho fazia. Eles escreveram e botaram em forma de livro. Anotaram tudo no papel. Para que hoje a gente soubesse. Vocês sabem quem são essas duas pessoas? Não. Uma delas morreu esse ano. Não falaram nada na escola sobre isso? Não. Um senhor de barba branca, sempre bem vestido de gauchão, se chamava Paixão Cortes. Paixão Cortes e Barbosa Lessa são dois homens que começaram a estudar, observar tudo. O que, que as pessoas comiam nos domingos em família? Como é que funcionava o fandango? Como é que elas se vestiam? Que tipo de dança se fazia? Eles observaram e botaram tudo num papel. Começaram a fazer livros para dizer como é que funciona a cultura gaúcha. E hoje eu estou aqui contando para vocês sobre a música gaúcha, porque através deles a gente começou a entender sobre como funcionava a música gaúcha, tá? Então, aqui tem a imagem dos dois, do Paixão Cortes e do Barbosa Lessa, tá? A
a gente vai olhar as imagens e depois a gente vai escutar mais uma música, tá bom? Vamos começar agora direito, pelo pessoal daqui, ó. Vai, Manu! Thank you.